cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Nessa quinta-feira, 18 de junho, inaugurou o cachorro-quente do Coma Bem. A tradicional lanchonete da cidade está oferecendo o novo serviço com a qualidade e praticidade das carrocinhas de cachorro-quente. Na inauguração, uma promoção surpreendeu os tapenses. Em parceria com a Lagoa TV, o Coma Bem Cachorro-Quente deu um refrigerante aos 30 primeiros pedidos que apresentassem o banner enviado pelo WhatsApp da Lagoa TV. Os pedidos superaram a expectativa e os clientes saíram satisfeitos. O Coma Bem Cachorro Quente está situado na Praça Rui Barbosa, bem no centro da cidade, em frente à Igreja Nossa Senhora do Carmo. Está aberto durante toda a semana, a partir das 5 da tarde. Para não perder outras promoções e ficar atualizado com as notícias de TAPES, você pode se cadastrar no WhatsApp da Lagoa TV, enviando uma mensagem para 51 8240 1564.